Oi galera, tudo bem? Pode entrar! Hoje vocês vão conhecer meu apartamento, finalmente! Eu cheguei com esse vídeo pra vocês, a tour do meu apartamento, que tava assim, ó. Rolando há meses, anos praticamente, né? E finalmente meu apartamento, eu acho que ele está pronto, né? Tá do jeitinho que eu queria, tá tudo certo. Então hoje eu vou mostrar ele completo pra vocês, eu espero que vocês gostem, espero que vocês gostem da decoração, das coisas e tudo mais. E eu tô bem feliz com ele. Então, vamos lá, vamos conhecer, né, Lana? Vamos conhecer, Laninha? Vamos conhecer o apartamento de mãe? Vamos conhecer! Então, aqui como vocês já sabem, essa é uma área onde eu ponho, tipo, as coisas, decorações que eu acho bonito, revistas que eu tenho, eu guardo minha placa do YouTube, que eu gosto bastante. Para revistas, inclusive Camila Coelho, amor da nossa vida. Aqui eu tenho o vaso bonito que eu tinha mostrado num vídeo recente pra vocês. Aqui mais revistas, meus CDs, alguns outros acessórios não, decorações, né? Eu gosto bastante. Eu já tinha feito um outro vídeo, mas eu mudei algumas coisas aqui. E muitas coisas continuam as mesmas. Já tinha feito a tour pelo escritório, né? Mas hoje vou mostrar a casa toda. Então vamos ser mais rápidos dessa vez. Isso aqui vocês já conheciam. Só que eu tive que trocar as tacinhas aqui, né? Coloquei outras taças. Mas as bebidas eu acho que continuam as mesmas. O meu liquidificador do amor, ele continua aqui também. E minha cozinha, vamos pra cozinha, que vocês não viram minha cozinha, eu acho. Não quis mostrar. Minha cozinha ela é toda decorações assim, vermelho, que tá tampa aqui, ó. Que a gente esquece de guardar, né? A gente esquece de guardar. Aqui tem minhas panelas. Mas eu vou mostrar pra vocês que tá tudo bagunçado, tá tudo muito bagunçado. Então aqui eu guardo panelas, aqui eu guardo muitas bagunças, coisas que, tipo, não teve espaço na casa assim pra colocar. Aí aqui tem as minhas coisinhas, tipo, de comer. Isso aqui, a sorvete do amor. E meus talheres, que não tem nada demais. Gente, não quero mostrar pra vocês a minha lavanderia, porque a situação aqui está crítica. Uma pessoa que mora sozinha é difícil de dar conta de lavar todas as roupas sozinha, assim. Então, eu não quero mostrar pra vocês que tá vergonhoso a coisa, sério, tá crítico. E eu geralmente não chamo muito diarista, essas coisas assim, pessoas pra limpar a minha casa, porque, primeiro, eu sou mão de vaca. Segundo, eu acho que dou conta de limpar sozinha. Assim, eu acabo não gastando dinheiro com isso, mas o principal fato é que eu sou mão de vaca. Aí aqui na minha geladeira tem minhas fotinhas, assim, que eu coloco de eventos e tudo mais, Make Up Forever, Cat Von D, aniversário da Kéfera, um evento que eu fiz, um evento da Urban Decay, esse aqui também é aniversário da Kéfera. E vamos lá. Não sei se vocês lembram, gente, do apartamento como ele era, tipo, não tinha nada aqui. Aí eu coloquei o forno, coloquei micro-ondas, brigada avó, inclusive, pro micro-ondas. Vamos lá, aqui você já conhece meu escritório, meu trabalho, onde eu fico produzindo, editando vídeos pra vocês, tá? Então aqui é o meu cantinho de lazer também, né? Meu cantinho de lazer, meu cantinho de trabalho, né? Vamos ser mais específica, vamos ser mais específica, né? Inclusive a miséria tá me ajudando a gravar, muito obrigada. E aqui é a casinha dos meus gatos. Meus gatos têm uma casinha muito linda, só que eles não usam ela. Quem dorme aqui só é o bezinho, bem às vezes mesmo ainda. E aqui tem um negocinho de fazer ginástica. Eu faço ginástica, tem muita gente que pensa, Lindsay, você não faz ginástica? Você faz ginástica? Eu faço ginástica, até que salto alto, meu amor. Então, ó, não vem debochar de mim não, viu? Não, não vem fazer a debochada que nós não é magra só porque nós não come. Eu como pra caramba, eu faço ginástica também, tá? Então, deixo isso claro. Então aqui é o meu corredor, não tem nada demais no meu corredor. Absolutamente nada, tem só uns quadros aqui que eu coloquei. E aí tem esse aqui, meu closet, que vocês já conhecem. Vamos entrar no meu closet, que é onde eu guardo meus recebidos que eu recebo aí do mês. Então tá tudo acumulado aqui. Recebidos pra eu mostrar no próximo vídeo pra vocês. Tem mais recebidos aqui no canto, tem mais recebidos ali no canto. Que são coisas que eu tô pra gravar ainda pra vocês, então basicamente é isso. Vocês já conhecem meu closet,
Tem tour nele, tem tour na minha penteadeira aí no canal, caso vocês queiram ver. Tem tour aí, tipo, por dentro do meu guarda-roupa, caso vocês queiram ver com mais detalhes. Mas basicamente é isso, gosto muito do meu closet, porque ele é uma coisa meio rockstar. Nossa, a pessoa não sabe. É bem rockstar. Ele é bem rockstar. E eu gosto muito dele. E aqui é onde eu guardo muita coisa, gente. É um ambiente onde eu tenho um pouco de pânico, às vezes, de entrar, porque eu fico assim, meu Deus. É muita coisa, sabe? Muita coisa, tipo, guardada, muita coisa que eu fico pensando só na mudança, quando eu for fazer. Eu não quero nem chegar nessa parte, eu não quero nem pensar em mexer aqui nessa parte, gente. Eu vou falar pra alguém, se vira com isso, que eu não dou conta, principalmente desse negócio aqui. Ai, meu Deus, não quero nem pensar nisso, não quero pensar. Quem é que tá tentando abrir a porta aí? Meus gatos. Vocês querem conhecer meu quarto? Vocês já vão conhecer meu quarto, vocês vão conhecer meu banheiro primeiro. Vamos lá. Então, aqui é meu banheiro. É um dos meus banheiros, tem dois banheiros aqui no apartamento. Então esse aqui é o banheiro de visitas. E não repara, sabe? Eu deixo muita coisa. É porque eu tenho muito, muito, muito shampoo, muito produto de cabelo. Ele é bem bonitinho, meu banheiro, gente. Tem que dizer que eu gosto muito do meu banheiro. Gosto dos meus dois banheiros, que eles são bem lindinhos, bem limpinhos, do amor. E vamos lá. O que tem mais de legal pra mostrar no meu banheiro? Eu não sei. Ele é um ambiente aconchegante. Vocês viram que eu não precisei aí no vídeo de... Primeira vez que eu mostrei meu apartamento, eu não mudei nada no banheiro. Eu só coloquei um vaso ali no canto e uns shampoos ali dentro do box. Mas não precisei alterar nada, não mexi em absolutamente nada de reforma nem nada. Agora vamos conhecer o meu quartinho, né? Mas na verdade eu já tinha feito tour pelo meu quarto, só que eu acho que eu mudei algumas coisas, não sei. Vocês que vão me dizer aí, talvez eu só tenha colocado mais sapatos novos. Vamos lá então. Entrando aqui no meu quartinho. Aqui no meu quarto vocês podem ver que tem algumas baguncinhas ali do lado, que são coisas tipo aspirador de pó, aquecedor, que não teve lugar pra colocar, realmente não coube em lugar nenhum, então tive que colocar ali no canto. Mas, tipo, ignorem facilmente isso, tá? Vocês já sabem, tem aqui a minha criado mudo, meu criado mudo. Esse negocinho eu já tinha mostrado pra vocês em vídeo. Todas essas coisas se manteram aqui, exceto alguns livrinhos que eu coloquei aqui que eu gosto. Girl Boss e o Recados do Bem, que é muito fofo. Aqui eu não quero mostrar. Aqui eu não quero mostrar porque tem coisas aqui, ó. Eita, ela transa! Que coisa! Olha, ela transa! Que coisa, que pecado. Aqui embaixo eu não quero nem abrir, que é pura vergonha, tá? A pessoa, onde ela não tem onde guardar as outras coisas, ela põe aqui. Então, eu não vou abrir essa gaveta, sério. Pelo bem de vocês. Aqui, vocês já conhecem, né? É minha sapateira. Minha sapateira não. É basicamente uma sapateira. Que é onde eu ponho todos os meus sapatos. E sim, eu sou uma pessoa, uma centopeia, né? Então, tem muito sapato aqui de lindição. E eu amo todos os meus sapatos. E aí, eu não lembro se eu tinha mostrado no outro vídeo do quarto, eu coloquei um espelho aqui, antes não tinha espelho, aí eu coloquei espelho. Eu não lembro se tinha um tapete também, aí eu coloquei um tapete. Eu quis deixar o quarto assim com uma decoração mais vintage, mas na minha meu próximo apartamento não será assim. Aqui meu lustre, vocês podem ver que ele não tá muito certo ali em cima, porque quem colocou não soube fazer muito bem, né? Mas ignorem este fato, porque o meu lustre é bonitinho. E meu quarto ele é todo tipo, branquinho, vintage, assim, com rosa, rosê. Vocês puderam ver aí, né? Tipo, é um quartinho bem feminino. Que a garota é bonitinha, bonitinha, feminina ela. Vamos conhecer o meu outro banheiro agora. Que aqui tem muita coisa também, gente. Sério, aqui tem muita coisa. Olha que bonitinho meu espelho. Obrigada Colgate por ter mandado esse espelho fofo. Não tem muita necessidade dele aqui, mas eu gosto de ter ele aqui. Às vezes a gente vai tirar uma sobrancelha, nunca se sabe. Mas tem um espelho bem aqui na nossa cara, como a gente pode ver, então... É só mais um espelho. Aqui eu ponho todos os meus produtos, não todos os meus produtos, mas alguns dos produtos que eu mais uso de cabelo. Aqui desodorante, cuidado de pele, que eu mais uso, protetor solar. Inclusive tem uns 1, 2, 3, 4...
protetores solares. Só aqui em cima tem muito mais protetor solar. Eu vou dar uma leve mostrada nas coisas aqui pra vocês, que são coisas de cabelo, de lavar o cabelo aí, que não couberam em outro lugar. Então, ignorem. Ignorem essa baguncinha. Aqui são produtos de pele. Eu guardo, eu deveria ter um espaço maior pra isso, porque eu uso muito produto de pele. Então aqui fica todos os meus produtos de pele, aqui fica as minhas escovas de cabelo, tá faltando uma. Aqui eu não sei se eu deveria mostrar. Tem nada demais aqui, tem nada demais, gente. Aqui tem só escovas de dente, sabonete, protetor barba, bobeira. E aqui é onde eu coloco todos os meus produtos de cabelo. Real. Tem muito produto de cabelo aqui, gente. Tipo, não tem mais espaço pra absolutamente nada. Por favor, parem de me mandar coisa de cabelo e me mandem comida. Eu preciso de comida. Eu não preciso mais de coisa de cabelo, gente. Não tô dando conta de usar isso, metade disso aqui, tá? Então não mandem coisa de cabelo, tá bom? Agradeço. Mentira, gente. Vocês podem mandar sim, tá? Vocês podem mandar sim. Quando não der, eu dou pras pessoas. Mentira. Eu culo tudo. É que eu sou apegada, me deixa. Ah, meu Deus, isso aqui é o reino de lindição. Vocês já viram esse banheiro, talvez, em vídeo, que eu geralmente mostro ele, não o outro. O banheiro, ele já tava desse jeito quando eu me mudei pra cá, então eu não precisei fazer reforma nenhuma também. Eu amo esse apartamento. Meu Deus, eu não quero sair desse apartamento porque eu amo esse apartamento. Então, realmente, eu não precisei, assim, mudar nada no apartamento. Ele ficou do jeito que tava. Eu acho que eu só coloquei papel de parede aqui no quarto e no closet também. Mas, de resto, eu não precisei fazer nenhuma reforma porque ele é perfeito. Desde que eu olhei ele, desde que eu aluguei ele, eu falei, não tem nem o que fazer aqui. É o ambiente perfeito pra morar, né? Mas vamos lá, dar uma geral assim tudo, vamos voltar. Bom, então voltando já no meu quarto pra cá, pra sala, pra vocês verem o ambiente todo melhor aqui. Eu esqueci de mostrar que eu tenho um quadro do YouTube. Que é muito legal, eu adoro esse quadro. E a parede tá um pouco suja porque cozinha é cozinha, né, gente? Não dá pra falar nada. Eu esqueci de citar também, obrigada Lana pelo barulho. A parede a gente teve que pintar também porque tava tudo branco, mas... pintamos a parede aqui, eu e meu ex, que vocês sabiam o próprio meu ex aqui. Então a gente pintou uma parede cinza e quis deixar essa coisa tipo cinza com vermelho e amarelo pra dar pelo menos uma corzinha no ambiente. Mas ele é basicamente colorido. Acho que só na sala assim ela é mais trevosinha. Lana, eu vou te pegar no colo e vou te morder. Meu lustre, eu já tinha mostrado talvez em vídeo pra vocês, que é uma gracinha. É, aqui tem uma vela, tem uma caveira que a dona Lua me deu, minha melhor amiga. Elisabeth também é minha melhor amiga, antes que ela fique com ciúme, tá? Tá, querida. E aí tem meu cacto, aqui que comprei também recentemente. Porque esse ela não consegue matar. Esse aqui é pra tomar bons drinks na sala e eu deixo ele aqui porque ele combina com lustre. Muito, muito, muito. Coisa mais linda, né? Aí, vamos lá, que eu esqueci de mostrar a sacada pra vocês, que finalmente eu meio que dei uma finalizada. Eu vou abrir ela brevemente e mostrar ela brevemente, porque os bichos daqui, eles entram com vontade, tá? Então aqui na sacada, eu deixo a minha mesinha aqui pra tomar o café da manhã e tudo mais, eu acho fofo. Provavelmente esteja bastante escuro aí pra vocês enxergarem, mas eu deixo um ambientezinho agradável aqui. Lá fora, claramente, não dá pra enxergar nada, porque está de noite, mas eu acho que é isso. Tipo, eu gosto daqui, de tomar um cafezinho da manhã aqui, eu acho fofo. Mas, basicamente, é isso. Este é meu apartamento, espero que vocês tenham gostado. Eu gosto da minha sala porque ela é trevosinha. Vocês perceberam como minha sala é trevosinha? Eu gosto dela, dos detalhes, das coisas, tudo. Mas eu espero que vocês tenham gostado também. Eu acho que de cada cantinho tem um pouco de mim. Da minha personalidade. No meu próximo apartamento, eu quero deixar uma coisa mais única, assim, não tão bagunçado, né? Porque é o meu primeiro apartamento, então ficou um pouco bagunçado, não exatamente do jeito que eu queria. Me deixem saber aí o que vocês acharam, tá bom? E Lana, aquieta um pouco, tá bom, fofa? Para de ficar tão agitada. E eu sei que vocês vão perguntar dos gatos também. Os gatos, eles estão rondando por aí, eles são bem antissociais mesmo, tá?
Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de clicar em gostei, aí dizer o que você achou e também se inscreva no canal, que a Lana tá pedindo, né? Se inscreve no canal! Se inscreve no canal!